Boa noite! Estamos começando mais um bate-papo legal aqui pelo arroba Estúdios TPFest. Uma boa noite a todos vocês. Hoje a entrevista é pelo Viva Mais Saudável. Uma boa noite para todos vocês. Hoje nós temos a entrevista com a nutricionista, a doutora Jaqueline Rodrigues, que é do Paraná e vai estar conversando conosco com o tema Como a Alimentação Influencia na Ansiedade. Uma boa noite a todos vocês, sejam todos muito bem-vindos aqui pelo arroba Estúdios TPFest. E a entrevista também está sendo transmitida ao vivo pelo canal TPFest através do Facebook. Então, para quem quiser estar enviando as suas perguntas ao vivo também pelo Facebook ou aqui pelo Instagram, a gente vai fazer a pergunta de vocês no decorrer da entrevista para a doutora Jaqueline. Então, quem quiser mandar a pergunta sobre o tema, pode estar enviando a pergunta que a gente faz no decorrer da live, ok? Então, vamos com o convite, vamos aguardar aqui para a gente começar o bate-papo legal. Olá. Olá, doutora, Só arrumar uma boa aqui. noite. Boa Uma boa noite, noite. seja bem-vinda aqui nos estúdios TPFest pelo bate-papo legal através do Viva Mais Saudável. Obrigada. Eu gostaria que a doutora se Pode apresentasse primeiro para as pessoas lhe conhecer. ir. Deixa eu só ajeitar aqui para ficar melhor. Então, eu sou a nutricionista Jaqueline, né? Tenho 24 anos. Atualmente, eu trabalho, né? Atuo aqui na cidade de Maringá, presencialmente, mas também atendo o Brasil todo, né? De forma online. Atualmente, eu trato de casos de emagrecimento, perca de peso. Também situações mais clínicas, né, como diabetes, hipertensão e várias outras questões também que envolvem aí a nutrição no tratamento. Ok, doutora, e hoje o tema é como a alimentação influencia na ansiedade. E eu Isso. gostaria já de começar a perguntar de que maneira a gente pode dizer que a alimentação afeta a ansiedade. Bom, então, assim, primeiramente é importante a gente lembrar que nenhum alimento isolado ele pode causar ansiedade, desencadear, né, uma ansiedade, mas sim um conjunto de fatores, né, que envolve alimentação e várias outras questões, e também um padrão alimentar ali do indivíduo, né? Então, o padrão alimentar foi desenvolvido num período de tempo. Mas a gente pode dizer que a alimentação ela afeta a ansiedade. Ali com fatores nutricionais, né? O que mais assim interfere, né, na ansiedade é o excesso de açúcar e gordura, né? Então isso aí é o principal que interfere na ansiedade, né? O açúcar ele vai ali gerar uma alta de glicose no sangue, né? Uma hiperglicemia, e essa hiperglicemia ela vai gerar ali alterações de humor, né? Então, isso aí, para quem tem ansiedade, piora, né, esse quadro, né? Então, vai ali aumentar a frequência cardíaca, vai gerar tremores, vai causar depois um desânimo, uma fraqueza, uma fadiga. Então, isso para quem já tem o transtorno, acaba piorando, né? E aí, Então, entre várias outras o questões açúcar também, né? é o grande vilão, então, nesse caso. É o grande vilão. Para a ansiedade é o grande vilão. E aí a gente vai entrar falando do chocolate, né? Que é um queridinho para todo mundo, principalmente para quem tem ansiedade, porque o chocolate ele vai atenuar os sintomas ali por um momento, né? Vai causar um certo conforto, mas em outro momento, né? Ele vai gerar esses sintomas, né? Por conta do açúcar. Essa hiperglicemia, né? E por um outro fator que também é
a cafeína presente no chocolate, né? Se comer o chocolate de forma excessiva, vai ter ali uma alta quantidade de cafeína, que também é um estimulante, né? Então, ele vai aumentar os sintomas da ansiedade, tanto o chocolate em excesso, né? O café também, para quem tem ansiedade, não é legal ficar tomando café, né, durante o dia. E vários outros alimentos aí estimulantes, né? Coca-Cola também é outro, né? E alimentação, ela tem assim várias formas de afetar a ansiedade. O açúcar é o principal, o açúcar e o estimulante, né, o café, mas também ali a falta, né, de nutrientes também vai afetar. Né, a gente vê aí o magnésio, né? Muitas vezes a falta do magnésio, ela está intimamente ligada com a ansiedade. Vitamina D, falta de tomar sol. Então tem várias questões aí envolvidas com alimentação, não apenas, né, com o psicológico, mas também com a alimentação, que vai gerar, vai influenciar na ansiedade. E é possível tratar a ansiedade somente através da nutrição? Olha, é uma via muito importante, né, a nutrição, mas geralmente não é só a nutrição que está interligada, né, com a ansiedade. A gente vai ter aí várias vias de tratamento, né. Uma das primeiras aí também é a psicoterapia, né. Então, a ansiedade, ela vai ser tratada pela psicoterapia, né, porque a terapia, ela vai na raiz do problema. Então, é muito importante a psicoterapia para tratar. E às vezes a pessoa, ela está tendo ansiedade por conta de um problema da infância dela, né? Então, é muito importante ela tratar essas raízes, né? Às vezes ali alguma questão que está acontecendo e ela não consegue identificar que aquilo está gerando ansiedade. Então, a psicoterapia, ela vai mostrar isso e vai ajudar a pessoa a lidar também com essas questões. A nutrição, ela é uma outra via muito importante, né? Porque a psicoterapia vai lidar com o psicológico, né? Já a nutrição vai lidar com o biológico. Então, são duas vias principais para lidar com as raízes, né, da ansiedade. E é um Então, a trabalho em nutrição, conjunto, então. isso é um trabalho em conjunto, né? Então, a nutrição, ela vai lidar com carências nutricionais que estão, né, intimamente ligadas com excessos também, né? Como eu falei, excesso de açúcar, excesso de estimulante. Também a genética vai verificar ali, porque algumas pessoas têm predisposição para ter ansiedade, né? Também tem essa questão. E aí outras vias de tratamento, né? Também a atividade física, que é muito importante, né? A atividade física, ela gera ali produção de neurotransmissores, né? E hormônios, neurotransmissores ali como serotonina, dopamina, que assim é essencial no tratamento da ansiedade, perdão. E uma outra também, uma outra via de tratamento é a psiquiatria, né? Eu coloco aí por último, porque ela é usada para tratamento de ansiedades mais graves, né? Porém, também ela se torna fundamental, né, quando a pessoa já não tem mais um controle ali sobre essas outras vias, e aí realmente a medicação, a psiquiatria vai ser muito importante. Mas só a nutrição, ela não é capaz, muitas vezes, de lidar com ansiedade, a não ser que seja uma ansiedade bem leve ali, né, para tratar ali a questão biológica. Ela pode ser, sim, uma via única, mas geralmente é uma via de mão dupla ali com outras vias. A doutora disse que o café, a Coca-Cola também faz mal. Existe uma quantidade, que é possível a pessoa tomar e não fazer mal? Então, essa questão da quantidade, ela é bem individual, né? Porque para algumas pessoas, uma xícara de café de manhã não altera os níveis de ansiedade, não altera ali o estresse e não altera o humor da pessoa. Já para uma outra pessoa, uma xícara acaba alterando. Então, eu não costumo assim indicar uma quantidade, porque é muito específico para cada pessoa, né? Para cada metabolismo. Às vezes a pessoa já tem um metabolismo mais acelerado, então se ela consome Coca-Cola, se ela consome muito café, ou se ela consome muito chocolate,
isso vai aumentar ainda mais o metabolismo, vai fazer com que ela fique mais agitada ou mais estressada. Já tem pessoas que têm o metabolismo um pouco mais lento, já são, né, às vezes são um pouco mais calmas, isso não vai alterar muito. Então, essa questão de quantidade é bem individual. Eu prefiro não trazer alguma indicação assim. Tá ok, doutora. E existe alguma relação entre a ansiedade e a obesidade? E quais são esses riscos em uma má alimentação? Sim, com certeza. A ansiedade e a obesidade, elas também estão ligadas como uma via de mão dupla, né? Tanto a ansiedade, ela influencia na obesidade, ela pode, desencadear a obesidade, né? Tanto também a obesidade pode desencadear uma ansiedade. A obesidade, ela aumenta o risco de ansiedade pela preocupação com a imagem corporal, né? Então, a pessoa fica ali, a pessoa obesa, ela começa a ficar mais preocupada com a imagem, né? Com a questão social ali envolvida, isso pode gerar ali um transtorno de ansiedade. Além disso, também a inflamação, né? Pessoas obesas, elas têm um nível de inflamação corporal maior e isso afeta o cérebro também, né? O cérebro fica inflamado e isso com certeza vai desencadear problemas emocionais, né? Com aumento ali do cortisol, porque quando o corpo fica inflamado, muita gordura, muito açúcar, o nosso sistema ali ele libera cortisol. E esse cortisol, ele está intimamente ligado com o estresse, né? Então, ele tem muita influência, né? E a ansiedade também, ela pode levar ao comer emocional, né? Ela leva também à obesidade, porque a pessoa, quando está ansiosa, a maioria das pessoas, elas tende a comer mais, né? Aumentar ali a ingestão calórica. Tem esse comer emocional para buscar um conforto, um alívio na comida. Então, a ansiedade, ela acaba gerando o ganho de peso, né, por conta desse comer compulsivo. E aí, no tratamento, a gente vai tratar essas duas vias, né? Tanto a fome emocional, quanto também o que a pessoa está ingerindo que está gerando essa ansiedade. E quais são os alimentos que podem contribuir para a diminuição da ansiedade, doutora? Olha, tem assim vários, né, tipos de alimentos, mas a gente sabe ali que as frutas e verduras in natura são assim primordiais, né, no tratamento de qualquer, né, doença ou problema emocional. Mas mais especificamente assim as fibras e os probióticos, eles têm um papel assim mais importante ali, mais íntimo, né, no tratamento da ansiedade, porque as fibras e os probióticos, eles vão atuar lá na nossa microbiota intestinal. Então, a flora intestinal, ela vai produzir ali, né, no intestino, neurotransmissores que vão atuar no nosso cérebro e que, consequentemente, também vão modular o nosso humor, né, o nosso emocional. Então, o intestino e o cérebro, eles estão intimamente ligados, e as fibras e os probióticos, eles são primordiais nesse tratamento ali em relação ao intestino. E aí nós vamos ter aqui também, muito importante, o ômega 3, ele é também importantíssimo no tratamento da obesidade, da ansiedade. A gente vai encontrar ali no salmão, no atum, né, peixes de água fria, sardinha, atum, salmão, vegetais. A gente vai encontrar o ômega 3 na linhaça, na chia e nozes, né? Além ali também de vegetais, de verde escuro. Mas a linhaça e a chia, especialmente, a gente vai encontrar ali o ômega 3, que vai agir no controle da ansiedade também. A linhaça e a chia a gente pode usar na salada, né? A chia a gente pode colocar ali na salada. Ela vai também ajudar na obesidade, porque ela aumenta a sensação de saciedade no estômago, fazendo com que a pessoa coma menos. E, de quebra, também ela vai auxiliar no controle da ansiedade, juntamente com a linhaça, que você pode fazer ali com uma vitamina de frutas, você pode bater junto, né?
Então, isso é um tratamento muito eficaz. E Mas aqui algumas pode outras consumir substâncias. diariamente, doutora? Com certeza, pode consumir diariamente, né? Claro que isso ali vai ter uma certa quantidade, né? A chia, assim, a gente vai utilizar ali uma colher de chá para cada porção de salada. Não tem muito segredo nessa questão, né? Às vezes, quanto mais usar também melhor, mas não pode exagerar muito, porque tudo que é demais também não é bom. A linhaça também, uma colher de sopa, né, para cada copo de vitamina, é uma quantidade ali tranquila. Vitamina D e magnésio também são essenciais no tratamento da ansiedade, né? Quem não toma sol, tem ali uma grande chance de desenvolver tanto ansiedade quanto também depressão. Às vezes a suplementação ela é necessária, né? O magnésio, ele também, ele está envolvido ali no metabolismo energético, então se falta magnésio, também falta energia para essa pessoa e o metabolismo dela ali fica desregulado, causando também ansiedade. A chás, eu posso dizer aqui, passiflora e cava-cava, né? São dois chás que são importantíssimos no tratamento natural da ansiedade. Então, são basicamente esses alimentos que a gente pode assim dizer que eles estão mais ligados assim de forma mais individualizada, né, para a ansiedade. E a deficiência das vitaminas, como a doutora disse, e os nutrientes, eles são principalmente associados, então, à ansiedade. Com certeza. Certeza, né? Vitaminas ali como a vitamina D, minerais, né, como o magnésio e até aminoácidos também como lisina e arginina, né? Eles são os tipos de nutrientes que estão mais envolvidos ali na ansiedade. Então, por isso a nutrição ela se torna tão importante no tratamento da ansiedade, porque a gente vê que não é apenas questões emocionais, mas também tem questões biológicas que precisam ser tratadas, né, juntamente ali com o psicológico. Ok. E a gente vai para o quadro mito ou verdade? É mito ou verdade, doutora, que os alimentos impactam diretamente na saúde mental? Olha, é verdade, né? Não é exclusivamente os alimentos, mas eles impactam sim na saúde mental. Tem vários outros fatores que impactam, mas a alimentação ela também impacta diretamente na saúde mental, que poucas pessoas imaginam, né? Às vezes a gente come ali achando que está fazendo mal apenas para o físico, né? Para a imagem ou para o físico, mas ela está impactando também a nossa saúde mental ali, né? Muitos alimentos têm poder de influenciar, né, para o desenvolvimento da depressão também, da ansiedade, do estresse, né, com a liberação ali do cortisol, né, e a liberação ali desequilibrada também de neurotransmissores acaba desencadeando, sim, problemas de saúde mental. Então, é verdade. E é mito ou verdade, doutora, que o chá da casca do limão ajuda a controlar a ansiedade? Olha, isso aí eu posso dizer que, com base nos estudos científicos, que é um mito, né? Apesar de que algumas pessoas podem dizer, sim, que tiveram alguma melhora utilizando o chá da casca do limão, mas cientificamente, né, a gente pode dizer que é um mito, porque não tem estudos que comprovam que o chá da casca do limão tem esse efeito. Apesar de que ele tem sim um efeito tranquilizante e tudo mais, mas eu não posso indicar esse chá para a pessoa tratar, né, a ansiedade, como a gente já viu aqui, que pode ter vários outros fatores, né, envolvidos. Então, ele se torna ali apenas um coadjuvante, né, digamos assim, mas não tem poder de tratar esse problema. Tá certo. Então é um mito. E é mito ou verdade que lugares ou objetos podem gerar uma crise de ansiedade e levar o indivíduo a ter uma compulsão alimentar? É verdade.
A ansiedade ela está muito interligada ali com também o nosso subconsciente, né? Isso aí já entra um pouquinho no campo da psicologia, mas a gente sabe que está ligado ali com o subconsciente, então de acordo ali com experiências que nós tivemos e emoções ali ligadas com esses lugares, com essas experiências geralmente negativas, né? Vão gerar, sim, podem gerar, né, essa crise de ansiedade. E nesse ímpeto de tratar, a pessoa pode sim comer compulsivamente. Apesar de que é muito mais fácil a pessoa comer compulsivamente numa ansiedade mais generalizada, aquela ansiedade assim que ela é mais crônica, que não tem a crise, mas tem ali a presença do estresse, né, ansioso. Aí a pessoa acaba comendo mais para tentar tirar aquele estresse. Já na crise de ansiedade, no primeiro momento ali daquela crise, a pessoa, ela, na verdade, tem uma falta de apetite, ela não consegue comer, né, naqueles instantes em que ela está passando por aquela crise. E aí, realmente, depois ela pode tentar aliviar esses sintomas assim, na comida, e isso é um problema muito grande, né, que a gente tem visto, né, porque tem aumentado cada vez mais os casos de ansiedade, de crise de ansiedade, e alimentação, as pessoas sempre vão descontar no alimento, porque é a primeira via de conforto, né, que as pessoas encontram, é o alimento. Hoje a gente tem muitos casos realmente de ansiedade, do estresse também, que está um ligado ao outro. E o controle da alimentação é importantíssimo, então, tanto para a ansiedade quanto para o Com estresse. certeza. Mas, como a doutora disse, é importante investigar também a falta das vitaminas e dos nutrientes no organismo, porque às vezes isso está ajudando a aumentar a ansiedade, né, doutora? Sim, exatamente. É por isso que, assim, geralmente nas consultas, né, a gente pede ali um exame, né? Um exame de sangue, um exame de rotina, um exame mesmo que mostra ali como está o perfil de nutrientes, né, dessa pessoa, porque isso vai ser fundamental para a dieta, né, para o que a gente vai ali indicar para essa pessoa, porque a alimentação ela é muito individualizada, né? Às vezes o que vai servir para você não vai servir para mim, né? Então isso envolve ali o nosso organismo, né, de uma forma individual, mas é muito importante, né, pedir os exames para que a gente veja, né, o que está faltando, o que pode estar desencadeando esses problemas emocionais, não só ansiedade, mas também vários outros tipos de problemas emocionais em que os nutrientes eles têm papel fundamental. Ok, doutora. E a gente tem algumas perguntas que foram enviadas pelo site e também pelas redes sociais. A gente separou algumas aqui. Tem a pergunta da Gisele de Curitiba. Ela enviou perguntando como saber se é fome ou se é ansiedade. É possível distinguir? Sim, é possível. Essa questão da fome, né, emocional, vai ali um tratamento como eu posso dizer, mais longo, né, para a pessoa conseguir sempre ter uma consciência maior quando ela sente esse desejo de comer, e se perguntar, né, se analisar realmente ali se é o estômago que está pedindo essa comida ou se é realmente o emocional. Então, isso vai um trabalho ali de autoanálise, né? É muito importante o envolvimento, o comprometimento, né, do paciente, da pessoa, em começar a se autoanalisar, né? Perceber as emoções dela, né? Se perguntar o que é que eu estou sentindo, e tentar comer de forma mais consciente, né? Num vídeo de divulgação da live, eu falei sobre o comer distraído, né? Muitas vezes, ter essa noção, né, de que você está comendo distraído é o primeiro passo para se tratar a ansiedade, né, e a obesidade também. Então, é muito importante, sempre quando for comer alguma coisa, você parar, você prestar atenção no alimento, né? Às vezes a gente come sem nem perceber quando vai ver. Já acabou ali com a comida, com o que estava ingerindo. Então, é muito importante você analisar, você parar, você prestar atenção no,
na comida, saborear o que você está comendo. E aí, aos poucos, você vai perceber que, na verdade, você nem está com tanta vontade de comer aquilo, você nem está com toda essa fome, né? Então, vai no trabalho ali de autoanálise, que leva um pouquinho de tempo, mas aos poucos a gente vai se adaptando, né? Mas tem sim como, e tratamento nutricional, ele é fundamental também nisso. E a doutora falou em comer distraído. Hoje, nesses últimos anos, os jovens comem mais distraído porque acabam ficando no celular também, e não sabe se come, se fica no celular, na internet. Isso é prejudicial, então, principalmente no momento da alimentação. Sim, exatamente. Porque como eu disse lá no vídeo, né? Quando você está comendo distraído, né, assistindo ali alguma coisa ou mexendo no celular, o seu cérebro não consegue processar a informação de que você está comendo. Ele está processando uma outra informação, né? Então você vai comendo, e é muito mais o nosso cérebro, né, que envia os sinais de saciedade, de satisfação, do que o nosso estômago. Né? A gente entende que a gente está satisfeito primeiramente porque o cérebro envia essa informação e depois o físico. Então, quando não tem esse processamento adequado, a gente não percebe, né, que já está satisfeito, né, que já está bom, e acaba comendo às vezes mais do que o necessário, né? E o ganho de peso realmente é isso, né? É comer mais calorias do que gastar, né? Então, as telas hoje em dia, né, são grandes vilões nesse sentido. Muitas vezes a gente precisa ali, como eu falei, né, essa autoanálise, né, prestar mais atenção no prato do que nas telas, né, e isso já vai fazer uma enorme diferença. E a gente tem a próxima pergunta, que é do Luiz Carlos, de São Paulo. Ele pergunta: fazer uma dieta alimentar para controlar a ansiedade e exagerar também nas atividades físicas em excesso para poder controlar o estresse pode trazer algum risco à saúde? Olha, com certeza, né? Porque, igual eu falei no início, tudo que é demais faz mal. Então, eu entendi ali que ele perguntou que fazer uma dieta para controlar a ansiedade, é isso? Isso, ele falou, fazer uma dieta alimentar para controlar a ansiedade e acabar exagerando nas atividades físicas, né, para poder controlar o estresse, pode trazer risco? Com certeza, né? Com certeza. Estudos mostram, né, que as dietas restritivas, né, que são aquelas dietas que você restringe algum certo tipo de alimentos, né? Ah, vou fazer dieta low carb, vou fazer dieta da fruta, dieta disso, dieta daquilo, são desencadeadores da ansiedade, né? Porque são dietas que fazem com que você fique mais preocupado, né, no que você está comendo ou no que você não está comendo. Gera ali também deficiências, geram faltas, então é muito importante a gente ter, né, um equilíbrio nessa dieta, né? Isso com certeza vai influenciar na ansiedade. O exercício físico exagerado também, a gente não tem evidências assim de que eles aumentam a ansiedade, mas de qualquer forma, não é saudável, né? O corpo, ele exige ali um repouso, né? E se você desrespeita esse repouso, com certeza ali o seu corpo vai ficar fadigado, né? E se você já tem ali essa ansiedade instalada, ficar com o corpo fadigado, com o corpo cansado, né, vai ainda piorar mais os sintomas também. Então, é muito importante a gente ter tanto alimentação quanto exercícios físicos equilibrados, né? Às vezes o excesso, ele vai prejudicar mais do que se não estivesse fazendo. Então, isso é muito importante, o equilíbrio. Ok. E a gente tem a pergunta do Matheus, que é de Juiz de Fora, Minas Gerais. Ele enviou a seguinte pergunta: alguns jovens buscam aquele corpo perfeito fazendo dietas e atividades físicas. Com isso, existem milhares de casos de ansiedade para poder chegar nesse corpo tão perfeito. E muitas vezes causa anorexia. A minha pergunta é como lidar. Referente à alimentação com pessoas com este tipo de distúrbio.
Então, esse é um tipo de distúrbio muito complexo, né? E ele vai envolver, primeiramente, a psicoterapia, né? Porque é um tipo de distúrbio que ele ocorre, primeiramente, na raiz emocional, né? Depois, na raiz biológica. Então, primeiramente, o psicólogo, ele vai ter ali uma importância, né, primordial nesse tratamento. Mas sim, né, a nutrição ela também vai influenciar e aos poucos, né, a gente vai ali equilibrando a alimentação dessa pessoa. Precisa ali de um comprometimento também por parte do paciente, por parte da pessoa, em seguir, né, ali as orientações. Mas como eu falei, a gente vai precisar trabalhar muito ali, muito perto do psicólogo, né? Às vezes até do psiquiatra, porque são casos bem complexos, né? E a nutrição, ela vai ajudar ali também prescrevendo, né, alguns alimentos que podem atenuar esses sintomas, né? Como eu falei aqui, chás, a passiflora, cava-cava. Então são chás ali que vão ajudar nesses sintomas que a pessoa tem, nessa ansiedade, nessa anorexia, né? E também colocando ali alimentos, né, que vão, da melhor forma possível, atenuar os sintomas de ansiedade, né? Esses alimentos que eu comentei anteriormente. Então, esse vai ser o primeiro passo do nutricionista, né? Colocando esse tipo de dieta ansiolítica, né? Esse tipo de dieta que diminui os sintomas da ansiedade. Isso é muito importante. E ali também o psicólogo tratando as causas sociais, as causas emocionais, né, que envolvem esse transtorno que é tão complexo. Ok, doutora. E a gente tem a última pergunta enviada pelo site, que é da Elaine Silveira, de Santa Catarina. Ela pergunta quais os cuidados que se deve ter em relação à alimentação, com o cuidado da microbiota intestinal para a prevenção dos distúrbios psicológicos. Esse assunto também é muito importante, né? Quando a gente fala de ansiedade e de distúrbios emocionais, né? Como eu falei ali, o intestino, ele interfere diretamente no cérebro, né? A gente brinca, dizendo que o intestino é o nosso segundo cérebro. Então, tem ali alguns probióticos, né, que eles são moduladores da microbiota intestinal. Né, e os principais probióticos, né, que a gente pode indicar, né, são ali a Bifidobacterium e os Lactobacilos, né, esses são os dois probióticos que mais, assim, interferem na nossa microbiota, nesse sentido também emocional. E fora esses, né, que são ali as bactérias mesmo que você vai ingerir, nós temos também os pré-bióticos, né, que são os alimentos que alimentam essa flora intestinal. Então, as fibras, elas aparecem em primeiro lugar, né, comer fibras, primeiro lugar ali vai ser as frutas, né, mas também boas fontes de fibras, como eu falei, linhaça, chia na salada, na vitamina, aveia, né, também ali são fontes de fibras que vão modular esse intestino e que vai também modular as nossas emoções, porque ele está intimamente ligado. Ok, doutora. E a gente vai para o quadro Falando a Verdade, que já é quase a parte final da nossa entrevista. E a pergunta do Falando a Verdade é uma pergunta específica para a doutora, que é qual a maior dificuldade que a doutora já teve, já enfrentou com um paciente para que ele entenda e aceite o tratamento nutricional? A maior dificuldade que eu já tive com o paciente. Então, geralmente, assim, os pacientes, né, eu tenho essa dificuldade com a maioria das pessoas que eu atendo. Eles querem, assim, uma dieta que funcione como um passe de mágica, né? Como se o corpo deles também fosse robotizado, digamos assim. Então, já atendi muitas pessoas que queriam apenas receber o cardápio, né, em folha ali, para seguir,
sem considerar os outros fatores, né, vários fatores que iriam influenciar para que eu estivesse fazendo essa prescrição de cardápio. Então, essa né, a dificuldade assim entre os pacientes que eu mais enfrento, porque eu tenho que fazer eles entenderem que é um processo, né? A reeducação alimentar é um processo onde eu vou ali, né, o profissional vai identificar as causas, né? Geralmente a gente vai pedir exames, a gente vai verificar como que é o funcionamento do metabolismo desse paciente, né? Como ele funciona, se é mais lento, como que se tem algo ali interferindo, como que a absorção desses nutrientes, como que está funcionando os órgãos dele, né? O fígado ali, que tem o poder de absorver, o intestino, como que está a microbiota, né? Falando dessa última pergunta, né, da pergunta anterior. Então, tem vários fatores, e a questão mais difícil que eu tenho com basicamente todos os pacientes é primeiramente fazer eles entenderem isso, né, que eu preciso primeiramente analisar todos esses fatores para depois fazer essa prescrição de alimentos, também a prescrição de vitaminas, né, de suplementos. Eu até tinha esquecido de falar anteriormente, um dos nutrientes que também interferem na ansiedade é o triptofano, né? E é um tipo de nutriente que a gente suplementa bastante, né? Porque ele é o primeiro nutriente ali que tem relação com ansiedade e também com a depressão, com sono, a insônia, né? Então ele é fundamental. Então é fazer o paciente entender isso, é um processo, né? Você não vai conseguir tratar, né, o seu padrão alimentar de um dia para o outro com um papel de cardápio, né, de dieta. Às vezes você pode seguir ali uma semana, às vezes até perde um peso, né, segue ali uma dieta de internet, perde um peso, mas depois já ganha de novo, né, porque não foi tratada as causas, não foi tratada as raízes ali biológicas, psicológicas, né. Então, tem esse trabalho de fazer o paciente entender. Mas geralmente acaba dando certo. E, doutora, antes de a gente encerrar, eu queria perguntar, como a gente está falando na live sobre ansiedade, é importante a gente deixar aí ressaltado que a ansiedade, ela não tem cura, mas tem o tratamento, que consegue minimizar, né? E as pessoas, a maioria das vezes, acredita que tem uma cura, que às vezes melhorou, já está curada, que não vai voltar, né, doutora? E não é bem assim, né? A ansiedade, assim como a depressão, né, ela pode sim retornar diante do estresse causador dessa ansiedade, né, ela pode sim retornar e precisa estar sempre monitorando, né, a pessoa precisa estar se monitorando e precisa estar continuamente cuidando desses sintomas, cuidando dessas causas, né, sejam nutricionais, ela precisa manter esse cuidado nutricional. Sejam causas mais psicológicas, né? Também precisa manter esse cuidado, porque a ansiedade, geralmente, a pessoa pode ser predisposta, né? Geneticamente, ou então tem ali um fator ali emocional que pode estar desencadeando, então precisa ter esse cuidado, sim, continuamente. E, doutora, eu gostaria que a doutora deixasse os contatos, seus contatos, suas redes sociais, para quem quiser estar entrando em contato com a doutora, tirando esclarecimento, dúvidas ou contratando serviços, como que a pessoa pode entrar em contato? Sim, então o primeiro contato geralmente é aqui pelo Instagram, né? O meu perfil, arroba Jaqueline Rodrigues CR Nutri. E também tem o WhatsApp que eu posso deixar aqui. Eu não sei se eu posso deixar no bate-papo, se eu posso realmente dizer. Pode falar se quiser colocar também, pode ter colocado. Vou colocar aqui no bate-papo, que daí, se a pessoa quiser, né, marcar, já tem mais facilidade. Então, a pessoa pode estar entrando em contato aqui pelo Instagram. Eu posso estar redirecionando também para o WhatsApp ou diretamente no WhatsApp, que geralmente também é mais fácil. Certo. Eu atendo online, né, para todo o Brasil e presencialmente aqui em Maringá. Mas geralmente as consultas são para todo o Brasil.
Então, o atendimento, ele também é online para todo o Brasil, através do Instagram. Isso. Na verdade, através do Instagram a gente tem o primeiro contato, né? E aí, para fazer as consultas, a gente vê ali uma via que fica mais fácil para o paciente, né? Seja via WhatsApp, ou seja via Google Meet. Mas a gente acaba conversando ali para ver o que fica melhor. O importante é o atendimento. Ok, doutora, eu gostaria de agradecer a sua participação aqui nos estúdios TPFest pelo bate-papo legal, esclarecendo as dúvidas aí da população pelo Viva Mais Saudável. E para quem quiser ver mais dicas da doutora, é só acessar o www.vivamaissaudaveltpfest.com.br e acompanhar as dicas da doutora Jaqueline Rodrigues. Porque ela também faz parte do Viva Mais Saudável e também através do Instagram, arroba Viva Mais Saudável ou canal TPFest. Vocês podem estar acompanhando as dicas da doutora Jaqueline Rodrigues. Para quem quiser também os contatos da doutora, pode estar pedindo aqui no inbox aqui dos estúdios, através do direct ou no chat do site www.tpfest.com.br. Que o atendimento, suporte, passa aí os contatos da doutora Jaqueline. Doutora, eu gostaria de agradecer imensamente aí a nosso bate-papo legal, a nossa entrevista. Eu acho que foi bastante importante para esclarecer as dúvidas, da população aí que nos acompanhou e também aqueles que vão ver mais tarde. Eu que agradeço, foi um prazer participar, nem falar desse tema que hoje em dia é tão importante, né? E também da contribuição da nutrição, que é pouco conhecido, né? Mas que também é fundamental. Então foi um prazer para mim estar trazendo esse tema aqui hoje. E eu agradeço a oportunidade, né? E fico à disposição aí também, né, dos internautas que queiram entrar em contato. Ok, doutora, eu agradeço então a sua participação e nós vamos encerrando o bate-papo legal por aqui, pelos estúdios TPFest. Agradecer também aos internautas que nos acompanhou esse tempo todo aqui pelo Instagram e também pelo canal da TPFest através do Facebook, porque estamos ao vivo lá também. Então, obrigada a todos aqueles que acompanharam pelo canal TPFest e aqui pelo Instagram do arroba Estúdios TPFest. Uma boa noite a todos vocês e até o nosso próximo bate-papo legal. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau, doutora. Tchau, boa noite.